A presidenta, o governo Temer não me representa. Vai pra Lava Jato e devolve a presidenta. O governo Temer não me representa. Vai pra Lava Jato e devolve a presidenta. O governo Temer não me representa. Vai pra Lava Jato e devolve a presidenta. O governo Temer não me representa. Vai pra Lava Jato e devolve a presidenta. O governo Temer não me representa. Vai pra Lava Jato e devolve a presidenta. O governo Temer não me representa. Vai pra Lava Jato e devolve a presidenta. O governo Temer não me representa. Vai pra Lava Jato e devolve a presidenta. Ai, meu coração. Cansa?